As gestantes podem realizar trabalho remoto durante o estado de emergência em saúde pública. O direito de permanecer em casa foi garantido por lei sancionada pelo presidente da República em maio. A empresa é obrigada a manter a gestante afastada do trabalho presencial, mesmo em caso de atividades que exigem a presença física da empregada? Veja a resposta na matéria a seguir. Daniela Oliveira está à espera do segundo filho. No quinto mês de gestação, ela tem ficado em casa se dividindo entre os cuidados com o primogênito Miguel e as atividades do cargo de analista de materiais. Ela está trabalhando de forma remota desde abril de 2021, antes mesmo de ter sido sancionada a lei que determina que a empregada gestante deverá permanecer afastada das atividades de trabalho presencial durante a pandemia. Quando eu me descobri grávida, né, eu informei ao meu gestor, ele teve que me transferir de área, porque a área que eu atuava era uma área que eu trabalhava muito fora, muito externamente. Então, eu tive que me adaptar a um novo cargo, e aí sim, eu consigo exercê-lo dentro de casa, porque é uma área bem administrativa, eu mexo com notas fiscais, então eu consigo trabalhar de dentro da minha casa. Apesar de ter sido necessário mudar as atividades que ela exercia, Daniela aprova o fato de poder trabalhar em casa. Ela acessa o sistema da empresa pelo computador e cumpre as tarefas que lhe são atribuídas, sem entrar em contato com outras pessoas, diminuindo assim o risco de se contaminar. Com certeza. Eu acho que é um vírus muito novo, a gente não tem muita informação sobre ele, né? Então, a gente não sabe qual é o risco maior para as gestantes. Então, com certeza, eu me sinto bem mais segura trabalhando dentro da minha casa. A exigência é que a gestante exerça suas funções em home office, assim como a Daniela está. Mas para profissionais como caixas de supermercado e empregadas domésticas, por exemplo, essa possibilidade não existe. Elas precisam estar no local de trabalho para cumprir suas tarefas. E aí, como fazer? Essa pergunta tem chegado com frequência ao escritório do advogado Rogério Dias Maciel. Ele conta que empregadores foram pegos de surpresa com a nova lei e muitos não sabem o que fazer quando não é possível deixar a funcionária trabalhando em casa. O advogado é categórico. De uma forma ou outra, a gestante deve ser afastada. Olha, primeiramente, afaste. Isso ficou determinado na lei 14.151, a empregada tem que ser afastada. Se existe uma possibilidade da empresa colocá-la numa atividade diferente da que ela exerce na empresa, não vejo problema particularmente, porque na lei não diz nada contra isso, certo? Se não for possível, existe a medida provisória 1045, que determina tanto a possibilidade de redução da jornada de trabalho ou da suspensão do contrato de trabalho, mesmo da gestante. Qual que é o X da questão? Nunca, embora você faça a redução da jornada ou a suspensão do contrato de trabalho, nunca prejudique o salário dessa funcionária. Isso está expresso nessa lei, então, havendo a redução, havendo a suspensão, não deixe de deixar integralizado o salário dessa empregada. A ideia é evitar problemas futuros, respeitando a legislação. Nesse sentido, até mesmo uma alteração no contrato pode ser feita caso haja a mudança de função. Olha, ao meu ver, sempre bom você ter isso formalizado entre a empresa e o funcionário, né? A funcionária, no caso, que vai ser afastada, que vai ter uma pequena mudança, né, na atividade dela. É sempre bom você formalizar isso até para evitar qualquer tipo de problema para a empresa ou para o próprio empregado.